No final de tarde, sexta-feira, você ganhar um presentão da produção como esse, quer ver? Álvaro, ah, tem o Jornal do Louro ainda, daqui a pouco, tá? Notícias da segunda edição do Jornal do Louro. Rodou. Uma xícara de chá de mel de boa qualidade. É, um mel de verdade mesmo, mel bom. Como é que bom. A gente sabe? Olha, alguns apicultores dizem que o mel que cristaliza é o verdadeiro mel. Aquele que você tem lá um ano, tá sempre líquido, molinho. Ele é um... Mel misturado. Um melado. Tá. Não é um mel bom. Então eu tenho aqui uma xícara de chá... De mel de boa qualidade. Menos o de eucalipto. Para pão de mel. Porque vai dar um sabor muito, muito forte. Tá. Então de laranjeira, ou silvestre, ou de flores. Uma xícara de chá... forte, uma xícara de chá forte, feito com cravo, canela, em rama, erva doce a gosto. Isso, então, o que que eu vou fazer? Eu vou pôr um copo de água, vou deixar essa água ferver, e aqui eu acrescento cravo, canela e erva doce. Ah, depois que ferveu. Isto, e vou colocar aqui, e vou preparar um chá. Um chazinho desse chá. Deixa ferver um pouquinho, desliga o fogo, abafa e eu vou ter este chá aqui, olha. Um chá de canela, sem açúcar. Cravo sem açúcar e erva doce. Então você põe aí, faz um chá de cravo, canela e erva doce a gosto, tá bom? Deixa forte, igual aquela cor que tá ali, pronto. Isso. Uma xícara de chá de açúcar refinado. Tá aqui. O chá você pula, agora vai no açúcar. Isso, eu vou colocar aqui o açúcar refinado, uma xícara de chá, junto com o mel e depois... Uma xícara de chá de açúcar mascavo. Açúcar mascavo. Esse pão de mel, ele tem um segredo. Diferente. Você quer que eu conte? Eu, claro. Lógico, né? Claro. Se eu fizer na batedeira, não dá certo. Por quê? Fica, ele pega uma liga, fica uma massa completamente diferente. Ele tem que ser feito... Na mão. Na mão. Então escreve do lado da receita aí, olha. Isso é importantíssimo, não o pessoal pode tá bater. Anotando. Não pode bater. Na... Essa sua receita é da onde, Alves? Alemã. Ah, é alemã. Pão de mel alemão. Você trouxe de lá mesmo. Isto. Uma receita típica de pão de mel. Na verdade, receitas de pães de mel existem muitas, centenas, muitas. Mesmo o alemão tem várias, esta é uma delas. Tá. Então eu vou misturando, olha, os dois tipos de açúcar com o mel. Então o que nós temos aqui até agora? Uma xícara de chá de mel de boa qualidade, uma xícara de chá de açúcar refinado, meia xícara de chá de açúcar mascavo. E agora que você coloca uma xícara de chá... Eu vou pondo aos poucos, olha, só para... E dissolvendo... Pra facilitar mexer. Isto, olha. Um pouco esse açúcar. E ele vai facilitando mesmo. O chá feito com cravo, canela e erva doce. Um chá forte. Um chá forte. Ah, e vai na mão aí. Na mão. Que impressionante estranho. Eu nunca isso, vi fazer pão de mel. Eu jeito. Devo ter umas 80 receitas de pão de mel. É? A maioria tudo feito em batedeira. Em batedeira. Neste caso não pode. Tá. E deve ser um gosto especial. A textura fica especial, porque se você reparar, não levam dois ingredientes muito básicos. Nenhum tipo de gordura e nenhum ovo. Não leva. Ah, não vai ovo, nem isso gordura. Contribui para que ele tenha uma durabilidade maior. São dois ingredientes que acabam estragando rapidamente. Ah, entendi. Entendeu? Eu posso ter... porque o europeu tem sempre essa preocupação das coisas durarem mais tempo, né? De conservação. Principalmente no inverno. No inverno, Olha aqui, coloquei todo o chá. Tá. E agora eu vou juntar a farinha de trigo. Ah, vai aí o quê? Vai três xícaras e meia de chá de farinha de trigo especial. Isso. Essa... aqui. A xícara medida, essa que você compra em... Não muito cheia. Normal. Você pôs direto. Direto, não... 3 xícaras e meia, já quantos, a medida. Quantos pães daquele tamanho de mel rendem? Uma média de 60. Ah, daquele então... tamanho, rendimento é excelente. É muito grande o rendimento. Se for em forminhas, chega até 80, em forminhas individuais. Aquele bonito do jeito que você fez ali, eu posso vender por quanto cada um? Com o de frutas a R$2. R$2 cada pão um. De queijo pronto. Pão de mel. Pão... Eu acho que eu tô com fome de pão de queijo, você quer saber mesmo? Eu devia ter trazido o pão de queijo. Pra comer. E o outro litradinho, como não tem os enfeites, não parece um porta-joia? 1,50.
Porque aquele listradinho é recheado com damasco. Ah, entendi. E o outro não. Ó, então agora... Dá pra ganhar um bom dinheiro, Alvo. Muito, muito bom. Você tem ideia de quanto você tá gastando nessa receita toda? De custo, vamos colocar aí, aquele com frutas, uma média de 12 reais. 12 reais pra fazer os 60 daquela qualidade. Isto, a 2 reais cada um, sairia 120. 120 bruto. Pra um gasto de 12 reais, quer dizer, a renda... Tem o trabalho todo, sim, tem que ser computado e o teu ganho. Claro. Então você presta atenção que se você fizer com carinho, com amor, aprender direitinho, com certeza você vai, esse final de ano pode tirar o pé da lama, hein? Com essa receita. Muita gente tem feito isso com receitas boas aqui do Norte a Norte, hein? E pão de mel as pessoas consomem o ano inteiro, é não verdade. É só na época do Natal, não é? Aqui chocolate em pó, 3 colheres de sopa, deixa eu mostrar, olha. Bem cheia, caprichada. Ah, colher, aquela aqui. Colher mãe, peraí, não baixa não, aí. Isso. Tá. 3 colheres de sopa cheias de chocolate em pó peneirado. Isso. Você peneirou então pra ficar mais... Peneirei, porque às vezes ele vem meio empelotadinho e facilita. Uma colher de chá rasa de canela em pó. Canela em pó, está aqui. Uma colher de café de cravo da Índia moído. Uma colher de café bem generosa, você né? Você compra já moído esse moído. Cravo da Índia? Já moído. Tá. Aí depois, uma colher de café de gengibre em pó. Gengibre em pó. Onde acha gengibre em pó para comprar? Em qualquer supermercado grande você encontra. Em todo o Brasil tem. Se não encontrar, pode até ralar um pouquinho o gengibre. E aquele sumo, aquela polpa, você coloca uma colherinha de chá aqui. Mas não coloca demais para não ficar muito amargo. Muito amargo, tá? Aí vai uma colher de chá de... cardamomo, o que, que é isso? Esse aqui já é mais complicado. Cardamomo, olha, é um cheiro muito bom, é uma série de especiarias que o alemão usa muito em bolos de Natal, em biscoitos. Ih, rapaz, mas se eu não tiver, então eu capricho um pouco mais na canela, no cravo e no gengibre. Tá, pulo o cardamomo. Pulo o cardamomo. Tá bom. Tá aqui. Uma pitada de sal. Uma pitada de sal. Agora, quer dizer, agora você está fazendo o tempero do pão de mel. O tempero, que é o principal. E uma colher de sopa rasa de bicarbonato de sódio peneirado. Isso. Por que bicarbonato? Porque este pão de mel, além de não ir ovos, nem manteiga, não vai fermento. Então, o bicarbonato aqui tem duas funções. De deixar esse pão de mel bem escuro, você já reparou que em bolos de chocolate a gente põe bicarbonato. Para aquele bolo ficar bem preto, bem escuro. Tá. E para que a massa fique leve. Tá. Ele não tem a função de crescer, né? A mesma do fermento, é um pouco menos. Tá. Então não é para ir fermento mesmo. Tá. Este bicarbonato, olha aqui, eu vou dissolver no leite. Ah, aquela xícara de leite. Isto. Uma xícara de chá de leite frio que eu pulei aqui. Vem agora no final. Que você coloca no leite frio. Uma colher de sopa de bicarbonato. Tá. Aqui. E por último, a noz moscada ralada. Ah, e aí... Você vê, são, olha, uma, duas, três, quatro, cinco especiarias. Tirando o sal, são cinco especiarias. Caso você não ache na sua cidade o cardamomo, que é esse tempero alemão, você pula o cardamomo, vai ficar do mesmo jeito saboroso. Pronto. E capricha mais no cravo, na canela e no gengibre. Agora vamos dar uma batida. Olha, vamos misturar todos esses ingredientes. Você vê que ainda... Está uma massa meio firme. Tá. E eu já posso acrescentar o leite. Ah. Ele tem uma massa mais para mole, para líquida, do que para firme. E você não tem em nenhum momento você ficou em dúvida se colocava aquela quantidade de farinha, nem essa quantidade de leite. Não, é uma receita precisa. Exato. Quer dizer, você não precisa ficar, olha, põe a farinha um pouquinho do mais lado. Mais ou menos, aqui, não. Porque pode precisar de mais. É como se fosse uma massa de bolo, inclusive. Entendi. Entendeu? Olha, então eu vou misturando, quer dizer, envolvendo. E essa massa vai pro forno, Álvaro? Vai ao forno, ou em forminhas individuais, que eu vou mostrar. Ou numa assadeira grande, que depois eu posso assar ele todo como um bolo mesmo. E aí eu corto em pedaços de ou 4x4 ou 5x5, em quadrados. Esse que você trouxe aqui está 4x4 ou 5x5? 5x5. 5x5, você fez o tamanho maior. Isto. Que é esse que eu posso vender por R$2. R$2.
E as pessoas não vão achar caro, porque a qualidade é muito boa. Não, e é lindo. E o acabamento é bonito. Depois ela pode até embrulhar em celofane, põe uma embalagem bonita também. O seu continente está parecendo uma joia mesmo. Está parecendo um porta-joia, bonito mesmo. Olha, que é outro... A gente fala, né, que tem gente que faz às vezes as coisas, faz direito, faz gostoso, mas a apresentação... É tudo, sei. É um terror. Não é? Aí não comercializa, né? Claro. E aí as pessoas não compram. Falam, mas eu faço com o melhor ingrediente. Capricho. Mas capricho é 50%. É igual a gente, né? Claro. A pessoa pode ser bonita, pode estar de bom humor, pode ser... Se você não se gostar e não se cuidar, né? Como é que as pessoas vão... Só está na metade, primeiro só no 50%. Você olha, né? Pode ser feia, pode ser do jeito que for, você pode ser aquela. Se você se cuidar, né? Passar, levanta, passa um batonzinho, não fica de bob na cabeça. Não é verdade? É embalagem. Embalagem, o que as pessoas primeiro veem na gente é o que enxerga, né? Então se cuida, se sinta bonita, isso, né? Isso acho que é de uma forma geral. Tudo pra que tudo. Você faz, não é? Um pintor tem que ser caprichoso, um culinarista também, o padeiro, vai enfim. Varrer a casa, não deixa aquele cantinho lá no cantinho. Você vai ficar lembrando do cantinho o tempo inteiro, dá menos trabalho varrer o cantinho. Eu tô reformando a minha casa e eles acham que eu sou o cara mais chato do mundo. Mas, porque eu vou lá, não é assim, tira, raspa, faz de novo, capricha só, mais, né? E fica bom. Faz uma vez assim, só. Não é? Olha aqui, Ana, deixa eu mostrar pra você essas duas assadeiras. Veja, Essa daqui tem 40 por 32. Você manda fazer essas assadeiras? Porque a gente não acha essa assadeira. Normalmente a gente acha mais alta. Alta, né? E é justamente o que eu não quero. Eu quero que ele tenha esta altura. Não adianta eu ter aquele pão de mel altão. Muito altão, com 5 centímetros de altura, 6, que fica até estranho para comer, na hora de comer. Então, essa receita toda vai me render aqui, olha, que eu vou ter os 6 pedaços. Quanto depois tem eu vou cortar. Mesmo essa assadeira? 40 por 32. 32 por quanto de altura, Alba? Por 3,5. 3,5 de altura. Isso. Aí eu, na hora de cortar, depois dele pronto, eu vou dividir 10 por 6. Ah. Que vão dar os 60 e pedaços. E você chega a medir? Chego a medir. Pra cortar? Normalmente eu pego uma régua, coloco a régua aqui, só pra eu ter apoio, e venho cortando. Com olha, pra que ele régua. Fique bem... Retinho. Bem retinho, não corto a olho não. Tá. E esse daqui seria para meia receita. Essa daqui tem 32 por 26. Tá. Meia receita daria aqui também. Entendi. Um pão de mel agora, pequeno. Uma pergunta, lá em casa você deve ter uma assadeira mais ou menos desse tamanho aqui, mas às vezes um pouquinho mais alta. Posso fazer? Pode fazer. Ela se for desse tamanho, é que normalmente ele vai acompanhando... A altura da assadeira, ele acaba crescendo um pouco mais. Tá. Então, mas pode fazer, sem problema, acho que vai dar certo. Mas se for para vender, fazer um negócio... Olha aqui, que individuais. Bonitinho, essa já facilita mais. Facilita muito, o rendimento aumenta, a rentabilidade aumenta, eu acho que é até mais prático. Então não precisa cortar. Não precisa cortar, só desenformar. Olha, eu vou pegar essa massa. Todos eles você passou manteiga... Manteiga e farinha. Farinha. E coloco mais ou menos até a metade. Metade. Só até a metade. E ele cresce até a borda. Vai todo, até em cima. Ah, não enche não, olha lá, não. Gente. Vai até a metadinha só. Essa forminha tem 2,5 de altura por 4, vamos falar... De diâmetro. De diâmetro. 4 centímetros aqui na parte. E essa quadradinha? Essa tem 4 por 4 por 2,5 também de altura. Tá, aqui. Você mandou fazer também. Mandei fazer também. Em loja de coisa, não acho, acho que vende. Em algumas escolas de culinária vende. Isso. Tá. Olha, também coloco até a metade. Tá. E esta, esse daqui chega a dar... Essa tem quanto? Quase 100, 100 pãezinhos de mel aqui. Essa tem 3 por 3 por 2 de altura. Ah! Aqui também fica um pãozinho de mel muito bonito. Muito bonitinho. Porque às vezes pra as pessoas... Festa, pra, isso, né? Você vai vender... Quando a pessoa não vai evento, vender individual, ela embrulha um a um, coloca num pacotinho 12, desse tamanhinho pequeno, vende. E vende o pacotinho. Pode vender já decorado? Já decorado, embrulhadinho um a um, separadamente. Não pode enfiar tudo dentro do pacote, porque não, ele é banhado em chocolate, senão ele vira um pastiche. Olha aqui. Então tá esse aqui, deixa eu
fazer mais um. Tá. E forno aí, quanto tempo, em que temperatura? 180 graus, não pode ser um forno... Muito forte. Muito forte, senão ele cresce muito rápido, fica cru embaixo, não vai cozinhar direito. E às vezes até cai para fora, fica uma 180 graus, feio. Quanto tempo mais ou menos, Álvaro? Esse daqui, individual, uns 15 minutos, mais ou menos. Esse coletivo aí? Esse coletivo, uns 30 minutos, tá? Então aqui, olha, eu vou espalhar essa massa. Ah, quer dizer, no individual, o tempo que eu vou deixar no forno é menor. Bem menor, porque ele acaba assando mais rápido. Tá. Então você vai pôr todas aquelas forminhas individuais numa forma grande e leva eles todos juntos, como se eu estivesse assando empada. Tá. Tá? Então veja, dá até a impressão... Esse negocinho que ele tem aqui, você viu que facilidade que é? Eu sempre presto atenção... é um companheiro, né? Eu de vez em quando falo, porque eu acho tão importante para você. Isso aqui, e esse é diferente daqueles que a gente vê no supermercado, que são retos. Por que que ele é tortinho assim? Para ficar mais fácil? Para facilitar a limpeza das tigelas que são arredondadas. Ah, tá vendo? Entendi. Esse daí é um legítimo rapa mesmo. Ó, porque aí quando ele passa... Ele passa na tigela, vem tudo, ó, não sobra nada aqui, quer dizer, você limpa de verdade, né? De verdade. Muito legal isso. Você vê no supermercado, ó, pegue um, né? Deve custar pouquinho. Pouquinho, barato. E vai facilitar a sua vida, em vez de ficar naquela raspação de... Você fica lá com a colher de pau, aqui, não limpa tudo. É que são coisas que facilitam o dia a dia, né? E a gente tem que aprender a usar. Então tá aqui, essas duas... Esses dois tipos, olha, então vai ao forno, como nós dissemos, a 180 graus. Então veja, parece que é, puxa, pouquinha massa. Ela deve ter 2 centímetros só de altura. Fica na metade mesmo. Chega quase até a superfície. Assando. Entendi. Durante os 25, 30 minutos. Você já tem um assado aí. Eu já tenho assado. A gente vai mostrar a parte de derreter o chocolate. Ai, que massa banhando. Linda, olha só. Álvaro. Um perfume. Olha essa massa. Essa massa, gente. Você copiou, né, a receita? Ó, deixa eu te dar aqui uma ideia do que eu tô falando. Você não copiou, tá perdendo, hein? Eu vou repetir. Não é? Eu vou repetir. Olha que linda, olha a frente dela. Quanto tempo você deixou essa? Esse daqui, mais ou menos, uns 25, 30 minutos, que era aqui essa parte assadeira de grande. Cima, isto. Aqui é a parte de baixo. Isto. Uma beleza mesmo. Aqui, parabéns. Olha, aquele bonitinho individual. Que sai assim, sai. Direto? Quer dizer... Veja, quando eu coloco um pouquinho mais de massa, ele vai crescer e fica com essa pontinha pra cima. Eu até fiz questão de trazer um assim, que às vezes a pessoa até gosta dele arredondado e banha no chocolate deste jeito. Como é que é o negócio? Se eu ponho um pouquinho mais de massa, ele fica arredondado. Um pouquinho mais de massa. Vamos roubar daqui, olha, só pra eu mostrar pra você, ó. Digamos aqui, um pouquinho mais, 2/3 da forminha, tá vendo? Sim. Então ele vai crescer e forma essa bolinha pra essa cima. Bolinha pra cima. E muita gente gosta do pão de mel assim. Tá. E se eu quiser ele retinho, eu deixo ele com menos massa aí pra ele fica não... Assim? Aí fica assim, retinho. Desse jeito desse aqui? Desse jeito. Não faz nem bolinha, nem nada? Se fizer um pouquinho, você corta. Você cortou aqui. Esse aí eu cortei, só o miolinho, olha. Ah, pra ficar que eu queria mais mostrar os dois, isso. Entendi. Tá vendo? Ah, e aqui, lindo. Também cortei, olha, o quadrado em forminha. Ah, o quadrado, caso ele suba um pouquinho, você vai e acerta também com a acerta. Faca. Você vê que ele já não você tem a lateral ele... diferente, olha, ele esse aqui dá é o grande. Todas as dicas aqui pra você, de repente, falar, ah, o meu não ficou quadradinho daquele jeito. Não, porque ele veio com a faquinha aqui e acertou. Acertou pra ele ficar bonitinho. E aí você vai banhar no chocolate e decorar então, a gosto. Então, vamos no próximo passo. Sim. Prepare essas coisas. E nós vamos agora falar primeiro do chocolate. Do é chocolate, que é uma parte também... muito importante. Acho que os dois se complementam, o sabor da massa com o sabor do chocolate. Então veja, nós trabalhamos sempre com chocolate desse tipo, cobertura ao leite, chocolate bom, tá. De uma marca boa. Eu não gosto muito de trabalhar com, nunca fiz, com hidrogenado. Tá. Porque o sabor já não tem qualidade. Eu estou fazendo um pão de mel muito saboroso, com uma decoração, como você disse, bonita. E acabo jogando fora a qualidade do meu produto, colocando um chocolate ruim, digamos assim. Então vejam, aqui eu tenho... Essa daqui é uma panela própria para derretimento de chocolate, entre outras coisas. Uma panela que você encontra em qualquer lugar. E se na sua casa você tiver duas panelas, olha, que se encaixem perfeitamente...
ela serve. Entendi. Tá? Então você vê, eu coloquei água. Água embaixo. Até essa marca. Tá bom. Levo ao fogo. A hora que ela começar quase a ferver, eu desligo o fogo, coloco esta panela por cima. Tira do fogo, então. É, desliga o fogo, tá bom. Pode deixar ali. Sempre seco. O maior inimigo de chocolate é a água. Tá. Tá? E aí nós vamos colocar ou manteiga de cacau, que tem a função de afinar o chocolate, fazer com que ele não fique aquela casca grossa, manteiga ou gordura vegetal. Manteiga de cacau é aquele que a gente passa no lábio? É, aquela é um produto, mas encontra-se em casas de chocolate, a manteiga de cacau para bombons. Ah, tá. Ou gordura vegetal, digamos uma colher de sopa hidrogenada tá. Para cada quilo de chocolate. Então, aqui está quente essa água. Nós vamos colocar essa gordura vegetal. Por tá. quê? Porque às vezes eu tirei essa gordura vegetal da geladeira e ela está gelada. Ela estando gelada, ela tem partículas de água, gotículas de água. Tá. Então, se eu coloco o chocolate em cima de uma vez, ele vai manchar. Entendi. O problema sempre é esse. Deixo essa gordura vegetal derreter e coloco aqui o chocolate. Quanto de chocolate você sugere para essa quantidade que nós estamos fazendo? Eu sugiro uma mistura de chocolates, cobertura ao leite com meio amargo. Que é meio quilo de cobertura ao leite. Isto. E 300 gramas de meio amargo. De meio amargo. Com uma colher de sopa de gordura vegetal hidrogenada. Exatamente. E deixo derreter aqui. Deixo derreter, tampo. Aí ele vai derreter sozinho, praticamente, você vai mexendo de vez em quando e chega... Não esquento mais a água. Não, essa água, já desliguei o fogo. Entendi. Tá? E você vai ver a hora que ele chegar nesta textura. Tá. Porém, este chocolate vai estar quente. Vai estar quente. Eu nunca posso trabalhar com chocolate quente. Ah, não, você nunca trabalha com chocolate. Nunca, de jeito nenhum. Por quê? Porque ele não vai secar, esse pão de mel vai estar sempre úmido, mole. Tá. E se ficar um monte de tempo na geladeira, vai ficar todo esbranquiçado por cima, muda tá. a textura. Então, como é que eu faço? Eu tiro desta panela e dou o famoso choque térmico. Acho que já fizeram. O choque térmico existem algumas maneiras. A mais tradicional seria jogar numa pedra de granito ou de mármore e com uma espátula você vai mexendo esse chocolate até que você sinta ou no dedo ou no lábio ele frio, tá geladinho. Aqui você já resfriou. Já resfriei. Já deu está um nesse ponto. Térmico, olha que ponto bonito. Isso. Agora, se eu morar em Fortaleza, em Salvador, eu tenho um problema mesmo com todo esse cuidado com o chocolate ao leite. Eu posso usar o hidrogenado para essas regiões muito quentes? Pode. Porque ele garante uma textura mais durável. Mais durável e não vai me dar tantos problemas. Para venda, assim. Né? Então, se você for usar um hidrogenado, usa o de melhor qualidade. Tá bom. Existe um de uma marca muito boa que É o melhor. O melhor. Então aí você seria... vai banhar o pão de mel no chocolate frio. No chocolate totalmente frio. Então veja, então. Este daqui é aquele da assadeira grande que nós cortamos 5x5, não tem recheio nenhum. Tá. Porque algumas pessoas não gostam de pão de mel recheado. Tá. Então nós vamos banhar no chocolate. Aqui eu tenho, olha, um garfo. Ele tem um garfo. E eu sempre bato, olha, no próprio chocolate, porque as pessoas às vezes batem aqui, o pão de mel cai... E ele não solta todo o excesso. O chocolate puxa o chocolate. Ah, é? E eu não perco o fundo aqui embaixo, olha. Tá vendo? Olha. Bate no chocolate. No próprio chocolate. Isso aqui é uma dica esperta nisso. Ah, isso é lindo. Tiro o excesso e coloco... Numa placa, numa forma forrada com papel manteiga. Papel manteiga. Olha aqui. Ah, que legal. Deixa eu mostrar esse garfinho do diabo aqui. Parece aquele negocinho daquele negócio. Com três dentes, três olha dentes. Só. Esse aqui também é próprio para tirar chocolate, né? Para bombom, para chocolate. Tá. Você vê que este aqui para pão de mel já é muito pequeno. Ah, que tem um de dois. Eu já começo um a ter problemas. Tá. Eu prefiro esse de três. De três, tá. Tá? Então aqui... Banhou e deixa secar aonde, Álvaro? Quando está por exemplo, existe muito esse problema, vamos chamar de problema, na época de... inverno, na época de muito verão, quando está uma época mais fria, deixa eu banhar um deste, ele já seca aqui, eu nem preciso levar a geladeira. Tá. Quando está uma época de
mais quente, principalmente na época de Natal, eu tenho que levar a geladeira, aquela geladeira que não tenha feijão, arroz, cebola, porque o chocolate pega o gosto. Pega o gosto. Então, uma geladeira limpinha, sem ingredientes outros. Isto. De 3 a 5 minutos, apenas para que ele seque rapidamente. Mas você corta, aqui. Mas esse é bonitinho. Bonitinho, né? Olha só. Olha esse, ó. Tá vendo? Fica parecendo aquele cogumelo. Olha que lindo. Esse aqui, então, você não teria jeito de enfeitar com os. Não, eu deixaria ele assim mesmo. Deixa assim mesmo, né? Isso. Agora, eu queria que você cortasse um pedaço para mim. Que, ó. Ele. Pera, deixa a câmera chegar aí. Pegou uma faca. Chegou. Uma faca de pão, daquela que você tem na sua casa, né? E ele corta, tanto ele corta para botar o recheio, quanto ele corta se formou a bolinha em cima e ele quer tirar. Ele tira, corta. Exatamente, tira o excesso. E aí o segredo aqui, ele não falou, mas eu vou falar, é que ele vira pro lado, aqui ele cortou, ó. Aqui ele cortou a tampinha, que subiu um pouquinho. Isso. E ele tá virado pro lado do fundo dele, onde saiu da assadeira. Mais liso, mais bonito, que vai ser o lado superior. Onde ele vai enfeitar, entendi. Eu esqueci de falar, eu conto tudo, você sabe, né? Eu sei, mas se eu não conto, eu fico aqui botando reparo pra contar. E aqui, deixa eu falar logo, senão ela vai falar. Ele está escondendo o segredo da geleia. Isso aqui é uma pasta de damasco. Então, por exemplo, 200 gramas de damasco. Você vê que eu estou enxergando aqui dois tons. É. Um damasco mais claro e um damasco mais escuro. Então eu usei o doce e o azedo. 200 gramas eu deixei de molho em água fria. Depois eu cobri com um pouco mais de água e coloquei uma xícara de açúcar. Tá. E levei ao fogo para... cozinhar. Quanto você pôs? Desculpa, eu não... 200 gramas no total de damasco. Tá. Com uma xícara de açúcar. Uma xícara. Deixa cozinhar. Até secar bem. Não chega a secar, até que ele esteja macio. Tá, entendi. Tá? Ele estando cozido, você passa pela peneira. Sim. E depois só pulsa num processador, liga e desliga, com um pouco de licor de pêssego. Ah, esse aquela calda, aquela calda eu não quero, eu quero o sabor do licor aqui. Nesta pasta. Ai, não entendi nada. As pessoas vão deixar de molho 200 gramas de damascos, doces e ácidos. Deixa de molho num pouco de água quente, por umas 2 horas mais ou menos. Aí cobre com um pouco mais de água e leva ao fogo com uma xícara de açúcar. Tá. E deixa cozinhar, mas não cozinha demais, até que ele esteja macio. Depois disso passa por uma peneira. Deixa ele esfriar. Você passando, não passa tudo na peneira. Não, você eu passo porque eles vão estar assim, olha. Como este, só que macio. Olha aqui, isso aqui é um pedaço de damasco. Tá. Só que vai estar cozido como um e você um doce. Ultrapassa na peneira? Não, só passo na peneira para tirar a calda. Ah, entendi. Agora. Aí aquele parece todo que ficou, entendido. Isso, aquele todo que ficou na peneira, eu deixo esfriar e bato num processador, liga e desliga, você vê que ele é... Olha, ele está em pedaços grandes, não é uma pasta, uma geleia. Um pouco de... Lourinho! É uma falta de respeito. Olha, o negócio do sonho. A gente estava falando de sonho, de coisa gostosa, de coisa bonita. Você sabe fazer sonho em casa? Além de sonhar de noite, só coisa boa tem que sonhar, hein? Agora, comer esse sonho que vem com recheio, além daquele... Ai, aquele creminho amarelinho, o Álvaro inventou um aí que vem com bananas carameladas junto no sonho. Ah, e com essa mesma massa do sonho, você pode fazer esse bolo recheado com goiabada. Olha que perdição. Aí, olha, com aquele chazinho da tarde, você não acha que vai dar certo? Esse, com a mesma massa, ó. E aí vamos aqui dar um... Ai, que horror de bonito. Tudo bem? Tudo bem, Álvaro. Respeito.